Hey Cooks, tudo bem com vocês? Hoje a gente vai jogar Toca Kitchen. Isso mesmo, Toca Kitchen. É um dos jogos bem jogados hoje em dia. Vamos ver quantos jogadores que tem. Ah, não é aqui. Não é esse. Bom, gente, não sei. Pai, é aqui sobre esse jogo. Aqui, ó. Lançou bem perto do meu aniversário. Meu aniversário é dia 28 de maio. Aqui é 25. Oferecido por Toca Boca. Tamanho do download, meu Deus. É bastante coisa. Mais de 100 milhões de downloads. É muita coisa, gente. Então bora lá no Toca Kitchen para nós ser feliz, né? Eu já joguei esse jogo, mas não aqui no canal. Eu já sei como que joga. Toca a boca! Pratinho abrindo. Você vê, parece esse... Acho que é um... Sei lá. Ó, gente. Eu vou vir aqui. Vou pegar esse daqui. Esse aqui que é de pitaia. Volta aqui que eu quero tirar esse caroço. Não tô conseguindo tirar o caroço, minha gente. Bom, gente. E deixa o like, se inscreva no meu canal. Se você quer ser um cookie aqui do canal, se inscreva. Colocar bastante limão, que limão é bom no suco, né, gente? Pronto, um suco bem saudável. Para de vomitar. Não gostou, então vamos fazer uma carne. Eu vou fazer com maionese, né, gente? Limão, sal, molho shoyu, ketchup, pra carne ficar bem vermelha. É só. Ó, gente, eu vou ficar mexendo assim na tela. E aí eu vou ficar só olhando. Agora eu vou fazer um de abacaxi com morango. Será que tem maçã? Acho que tem. Mas tem laranja, pêssego. Já tá suficiente. Ai, tem que cortar, meu Deus. Já tá bom.
perguntando o que vai dar assim. Não, minha gente, isso está muito fresco. Aquele que eu vou comer já que eu já vou. Ficou laranja. Esse aqui vai ser só uma frutinha que tu vai comer depois. Vou fazer daí. Oh, esse aqui é novo, eu não tinha visto. Não tinha quando eu jogava. Vamos fritar o cogumelo. Não, agora que eu ainda não cortei o cogumelo. Como assim? Eu esquentei direito. Ele já tá soprando. Bom, vamos lá, né? Tá bem pequenininho os pedacinhos. Pra pôr na salada. Não, não é aqui. Cadê, gente? Era pra ter aparecido aqui no pratinho. Não tô tentando, só que pêssego. Onde ele não. Ketchup. Vai ficar parecendo um morango. Eu vou te deixar agora. Eu vou fritar essa carne. Nossa, gente, essas bolinhas me dão muito agonia. Agora a gente vai temperar um pouco, né? Vamos temperar bem. Fica bem gostoso. Um pouco de molho shoyu. Só um pouquinho de pimenta, porque senão não vai ficar bom. E maionese sempre é bom, né? Pra deixar bem amarelinho. Come assim mesmo. Tá, vou pegar esse aqui temperado. Não, gente, eu vou fazer uma salada. Come, tu vai comer isso. Come. Ah, então toma esse suco. Ela vomitou na minha cara, gente. Para de vomitar na minha cara, menina. A menina tá vomitando na minha cara, gente. Que mal criança, menina. Acho que eu vou fritar aqui, né? Coloca um pouco de molho. Vai ficar meio cru mesmo. Bom, agora a gente vai fazer arroz. Vamos cozinhar arroz com peixe. Esse aqui. Mais uma linguiça. Ok. Vamos ali deitar esse aqui. Eu vou tirar essa parte. Aí, já coloquei no lixo. Porque ele coloca no lixo, né, gente? Acho que eu vou fritar. Vou cozinhar, Um pouquinho de sal. Oxi, o que aconteceu aqui, minha gente?
Não, olha de cara. Eu acho que eu vou cortar em pedacinhos. Que nem minha mãe cortava pra mim quando eu era menor. Só que agora eu não faço mais corte pra mim, faz bem. Mas eu queria. Não fiz ainda. Ketchup. Essa só ketchup em roda. Vamos só pra fingir que tá queimado, né? Esse aqui a gente vai fritar assim. Eu já coloquei um pouco de pimenta, já tá suficiente. Pronto. Agora esse aqui eu vou dizer. Beleza, eu fui de olho fechado. Eu fui de olho fechado. Vai ficar bonito. Agora a gente vai aqui. Ué, gente, não dá pra tirar o osso? Aí, foi. Tiremos o osso. Esse aqui ficou legal. O arroz. Bom, primeiro a gente tempera, né? Nossa, tu nem cozinha direito. Vamos pôr um pouquinho de pimenta. Agora eu vou fazer ela vomitar mesmo. Mas já vai comer com essa cara. Tu só fica reclamando da minha comida. E isso eu cozinho bem, minha filha. Pronto, agora tá uma delícia isso. Bem delicioso. E já cozinhou. Ok, vamos começar. Come quente mesmo. Gostou, mas tava muito quente. Passa um pouquinho nesse tempero. Nossa, eu também gosto dessa pimenta. Passar ketchup aqui. Tá aqui. Não, ketchup não vai, mas ok. Ai, que porca. Ai, meu Deus, mas que menininha, hein? Eu vou pegar 2 morangos. 2 morangos ou 3. Acho que vou pegar 3, né? Não, 4. Já tá bom. Ai, mas que menininha, hein? Tá retardada, gente. Pega outro morango e corta bem certinho, que nem aquele. Assim não vai dar pra cortar certinho, senão fica na mesma posição que aquele. Desgraça, fica certo, moranguinho. Ah, não, eu cortei errado, desgrama. Que droga. Isso tá feio.
deve ser. Oh. Como? Morango picado com um pouco de limão. É sempre bom. Oh. Agora a gente vai fazer um suco só de laranja. Vamos precisar de 3 laranjas. Agora a gente vem aqui. Aqui as 3 laranjas e coloca um pouco de limão sem ela ver, né? Porque ela não gosta de limão. Por isso que eu sempre tô colocando limão sem ela ver. O que foi? Ui! Agora vamos aqui. Colocar um pouco de molho shoyu. Assim. E muito limão. Porque ela odeia limão. Agora a gente vai fazer milho. Vamos fazer agora a tarjanta. Milho com couve. Eu vou ter que cortar a couve. Também, não tem como. E vamos fazer um suco de pêssego. Vamos precisar de 3 pêssegos. Pronto, agora gente. Acho que repolho é pra cozinhar, né? Então vamos cozinhar só um pouquinho. Tá bom já. Agora a gente corta o repolho. Não é pra pôr o repolho ali. Tá, agora a gente vai... Ah não, gente, que droga. Eu vou dar comida pra esse cara ali fora. Bom, gente, eu tô bem cansada já. Mas eu vou acabar de fazer isso aqui também. Eu vou fazer um macarrão. Que eu não sei do que você gosta. Um macarrão com esse aqui. Não, eu não quero que come puro. Eu acho que tu deve gostar de carne, né? Vomita na minha cara. Pimenta. Eu adoro pôr limão em tudo, gente. Até no vida real, porque é muito bom limão na vida real, sério. Eu não gosto de chupar limão. Eu gosto de suco de limão. Eu gosto de colocar limão no feijão. Agora eu vou colocar limão em tudo, né? Agora a gente vai fazer esse suquinho de pêssego. Vamos pra lá então. Já vamos fazer direto que eu tô com preguiça de cortar, né? Cadê o outro pêssego? Cadê 2 pêssegos? Agora um pouquinho. Vamos pôr mais um. Acho que eu vou pôr outro pêssego.
fui. Bom, gente, esse foi o vídeo de hoje. Espero que tenham gostado. Mas só pra finalizar, eu vou dar um morango pra ele. Primeiro eu vou dar todas as frutas pra ele. Melancia, pêssego, abacaxi, tomate. Pra quem não sabe, tomate é uma fruta, tá, gente? Pode pesquisar aí no Google dizendo... Ai, que mentirosa. Pode pesquisar aí no Google que vocês vão ver que tomate é uma fruta. Come de boca fechada. Olha pra cabecinha, tô tirando nesse espinho. Tu ainda não come, cara. Então vamos dar isso. Bom, gente, se você viu o vídeo até aqui, deixa o seu like e comenta o meu nome ali nos comentários. Thaís, sem H. Vou escrever um diminuto. Thaís. Esse foi o vídeo de hoje. Espero que tenham gostado. Tchau!